Obrigada, Hugo. Eu acho que eu é que devo agradecer. Temos que ir ao baile. Mas como? Mas aqui é tão alto. Penélope, você acredita que um dragão poderoso possa voar sobre o muro? É claro. Então acredite que você consegue, porque você é um dragão poderoso. Eu? O que dá o poder? É mais do que só a força. Também é coragem e lealdade. E você também nunca se desviou da devoção à sua amiga, não importando o perigo. Agora eu vejo que você é realmente um dragão poderoso, Penélope. E estou orgulhoso de você. Agora, vão. Mas e o senhor? Não se preocupe, eu ficarei bem. Agora vão. Vão! Você vem, Hobie? Cuidado com os alavancos, eu enjoo fácil. Você consegue, Penélope? Eu sou um dragão poderoso. Eu sou um dragão poderoso. Por favor, esteja bem. Estamos indo.